vou dar uma volta até ali. Não, eu... acho que eu vou pra cá. Depois eu vou dar uma volta pra DT. É. Muito movimentado hoje. Depois eu vou dar uma volta um dia por aqui, galera. Nessa estrada aí. DT também, cara. É outro nível, cara.
pegar outra agora. Ok?